Então deixa eu falar aqui com a Aide, que já tá aqui junto comigo. Bom dia! Bom dia, querido. Olha aí, minha maravilhosa aqui, que bom. Prazer receber você igualmente aqui hoje, viu? Tô aqui ao vivo também no meu Instagram, já tô segurando aqui. Hoje a gente, a Aide vai lançar um livro, gente, titulado Buscadora. A obra é escrita pela arquiteta, decoradora, Aide Ferreira. É, referência na nossa capital e fora também, né? Um grande nome aí que a gente traz, que a gente leva junto ao nosso estado. De sucesso, que coisa boa. E que felicidade receber você aqui, Aide. Obrigada. Felicidade é minha, viu? Fiquei muito contente. Um lugar lindo, você é linda. E um cheiro de comida maravilhoso. Gente, ela elogiando aqui a nossa casa. Então a gente tá no lucro. Tamo bem também. Dá gosto tá aqui. Tá, né? E como foi a ideia de fazer esse livro? Olha, eu digo que a vida me preparou, né? A gente sempre... Quando eu era criança, eu morava... Meu pai perdeu a vista, minha mãe teve que botar um hotel. E era muita gente, político, médico, advogado, né? E eu não tinha com quem brincar, porque só tinha adulto. Era ao lado da Praça Pedro II, um casarão enorme. E eu via que as pessoas liam muito. Naquela época não tinha todas as atrações que tem hoje. Então a literatura era fundamental, né? Então eles liam muito, então eles deixavam o livro por acaso. Eu lembro que com 10 anos eu lia A Lei do Triunfo do Napoleão, né? Eu lia O Poder do Pensamento Positivo, nossa, né? Aí eu lia romance que não era pra minha idade, entendeu? Porque eles iam ficando e tinha livro com capa super atraente, né? E lá você se... Eu lembro que A Lei do Triunfo era uma capa preta com a letra dourada e eu dizia, nossa senhora, deve ser maravilhoso esse livro, tem até ouro, né? E lá era só brincadeira. Aí eu acho que aí desenvolveu em mim a capacidade de criatividade. Porque a leitura, ela te dá essa capacidade de você fazer visualização criativa. Não dá para você ser decorador, arquiteto, ou pintor, ou, sei lá, escultor, ou até fazer música, se você não tiver essa capacidade muito, de verdade, visualizar antes. Eu né? acho que tudo, sabe? Porque a gente precisa de uma base, a gente precisa de um alicerce, né? Então, eu acho que a literatura é o alicerce da vida, para a formação do caráter, para tudo. E eu tive essa felicidade. Meus pais não eram culto, minha mãe não tinha... acho que nem o ginásio, meu pai foi professor primário, mas não tinha também estudo, mas eu só convivi com pessoas cultas. E aí, mesmo tendo a minha profissão ser arquitetura, decoração, né, eu estou fazendo 50 anos que formei em decoração, nossa, depois estudei engenharia, estudei arquitetura, mas sempre, eu acho que o livro me levou a isso, mas sempre no fundo eu dizia que eu queria ser uma arquiteta muito famosa, pro pessoal ler meus livros. Olha, e hoje agora eu chegou. Acho que eu tenho que ser uma escritora muito boa para ser ainda melhor arquiteta. A gente tem foto do livro, gente, para mostrar para vocês aí de casa Eu esqueci hoje. Olha só, aí olha fotos aí, de Aide. Olha só, vai passando aí algumas fotos de Aide. Eu disse que minha mãe era fantástica, sabe? Ela me arrumava, levava no totó e no milho para tirar foto. Uau! Naquela época não tinha celular para tirar foto. Aí olha eu vinha só da escola doméstica, 19 anos, já era decoradora. Então, livro, você vai contando também um pouco dessa sua trajetória? Também. Conta um pouco da sua trajetória. A história toda do livro começa em 2005, em Tianguá, que meus avós foram para arrendar uma propriedade, levaram quase 500 homens para tirar borracha no Acre. Muitas e aí fotos. Tem muita história linda, ai, muita história bacana de reinvenção, né? Aí a minha trajetória, de 3 até hoje, né? Muito bacana. Onde a pessoa vai poder adquirir o livro? Que dia vai ser o lançamento? Vamos tentar. Olha, o lançamento, eu já lancei o livro em São Luís, na editora Viegas. Eu sou filiada da Associação Mineira de Escritores Independentes, né? Lancei o livro na Academia de Letras, a convite da própria academia, que me deu uma felicidade muito grande. E quando me convidaram para lançar na academia, já estava marcado o lançamento hoje no Sesc Cajuína, no Espaço Nerina Castelo Branco. Ai, que bacana! Aí, nessa oportunidade, eu estou comemorando meus 50 anos, vai estar lá presente meus clientes, meus amigos, né? O livro... Lindo. O livro é um buscador mesmo, né? Eu digo que buscador... não é, na verdade, que eu sou uma buscadora, apesar que eu nasci numa família de buscadores e aberta para a vida. Mas o livro existe um equipamento que, se você botar num telescópio, ele facilita e melhora a visão dos astros. Então, o livro, a proposta do livro, o propósito do livro é levar
É, mas é facilitar as pessoas olhar para o alto, ou seja, ter mais espiritualidade, se interiorizar mais, poder ver que... Uma energia renovada. É, olha, eu fico muito feliz de receber você aqui, de trazer um pouco da sua história, só um pedacinho. E se você puder voltar também, trazendo um pouco mais do seu talento aqui para o nosso estúdio, a gente vai ficar muito feliz, viu? Tá certo. Seja muito sempre obrigada. Muito bem-vinda e já sinta-se convidada também para deixar aí, o seu livro, toque. Ó, só uma aparente, o livro está sendo vendido na Interlivro. Sim, Entre Livros, né? Entre Livros e está sendo vendido na Anchieta. E também pode comprar pelo meu Pix. Que é 99816. Você tem Instagram? Né? Meu telefone. No Instagram? No Instagram. É, pode. Qual é o seu Instagram? Pra gente 9981-4502. E o Pix Instagram, é o mesmo. Né? Pronto, o Pix. E tem o Instagram. Só que tem 86, né? Pronto, tá aí, gente. Pra aí você... eu entrego também. A pessoa compra, faz o Pix, eu autografo e mando deixar. Ai, amei. Tá